Salve, buzineiro, vamos lá? Instalação da Master aqui, ó. O cliente trouxe hoje pra instalação daquele famoso kit monstro, hein? Deixa eu mostrar pra vocês aqui onde a gente posicionou todas as cornetas. Vamos lá. Verdureiro. Colocamos um suporte ali, ó. Chique, virado pra baixo. O motorzinho da verdureira é a mesma coisa, tá? Olha lá o motor. Aí vamos pra marítima dupla. As duas cornetas aqui, mesma pegada. Pessoal, é muito importante virar as cornetas pra baixo, tá? Esse som faz toda a diferença. E aqui ficou top, hein? Bora lá, buzineiro! É isso aí, hein? Vem pra sua buzina, né?